Bom dia, gente. Hoje mais um videozinho aí da BWC 10. Hoje lavando uma carga de coloridas, ela tá bem cheia. Então vamos lá. O que eu vou estar utilizando é o Omo Lavagem Perfeita e o Downy Spots. Para essa lavagem, eu vou estar utilizando nível alto, programa pesado, com turbo, enxágue extra e função maciante. Lembrando que ela não tá socada, ó. Tem bastante espaço aí dentro. Ela só tá bem cheia. Estação do molho, ela já tá no programa normal. A água tá muito suja, meu Deus. Tá pesado, mas tá indo. Vai trocar mecânica já já também, não dá nada. Última enxágue.